Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, meio-dia na capital mariana da fé. Os ponteiros apontam para o infinito e o nosso coração entregamos nas mãos de Nossa Senhora para que ela possa levar a Deus os nossos pedidos, as nossas preces no início desta tarde de domingo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos romeiros devotos de Nossa Senhora, um bom início de tarde a todos vocês. Nosso desejo fraterno também a você que reza conosco através da rede Aparecida de comunicação. Que sua tarde de domingo seja uma tarde santa, uma tarde de oração na companhia de Nossa Senhora. Meu irmão, minha irmã, já estamos no 33º domingo do tempo comum. E a palavra de Deus vai nos dizer o seguinte, que o triunfo de Cristo não é sobre os inimigos, mas o caminho que percorreu, obediente ao Pai, até a morte de cruz. Contemplando seu amor misericordioso, nasce em seu povo a esperança que nos faz enfrentar as adversidades e anunciar o advento do reino de Deus. Meu irmão, minha irmã, temos muitos pedidos no coração. Queremos ofertar esses pedidos e ofertando sobre o altar do Senhor, queremos depositar. Você também aí em casa, você pode colocar a sua intenção, o seu pedido sobre o altar do Senhor. Porque vamos celebrar a Eucaristia, a festa da vida. Nessa Eucaristia, estamos rezando por todas as romarias presentes aqui no Santuário Nacional, vindo de diversos estados do nosso querido Brasil: Bahia, Lagoa Real, São Paulo, da capital, de Osasco, Americana, Promissão, Marília, São Bernardo do Campo e Itu. De Minas Gerais, Bueno Brandão, Lavras, João Monlevade e Nepomuceno e Santa Luzia. E claro, muitas outras romarias presentes aqui no santuário, neste domingo, nesta tarde, para celebrar a vida. De modo especial, estamos acolhendo aqui no Santuário Nacional, para esta missa do meio-dia, uma romaria especial, a Romaria das Congregações Marianas do Brasil, a quem peço uma salva de palmas a todos os membros das Congregações Marianas presentes aqui no Santuário Nacional. Sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Temos a alegria de acolher também diversos sacerdotes que concelebram esta Santa Missa. Na alegria de celebrar a nossa fé com Maria, porque queremos com ela caminhar juntos para construir uma igreja missionária, vamos ficar em pé, com muita fé no coração, com um coral formado pelos romeiros de Nossa Senhora, vamos cantar para acolher a procissão inicial. Cantemos juntos. Número 2 do folheto. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos povo escolhido e na fronte assinalados com o nome do Senhor, que caminha ao nosso lado. Agora é tempo de ser igreja, todo santuário cantando bonito para Deus. Participar.
Tempo de partir, é o Senhor quem nos envia, em seu nome a servir. Vamos acolher a imagem de Nossa Senhora com as nossas palmas, bem bonito. Vamos saudar Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Somos povo esperança, vamos juntos planejar, ser igreja a serviço e a fé testemunhar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos a Igreja de Jesus. Damos as boas-vindas aos sacerdotes que concelebram essa Eucaristia, os diáconos que servem o altar. Preside a nossa Eucaristia o nosso querido cardeal, Dom Raimundo Damasceno Assis, arcebispo emérito de Aparecida. Bem-vindo entre nós. Uma salva de palmas ao nosso querido cardeal, Dom Damasceno, e também às congregações marianas do Brasil, presentes aqui no Santuário de Nossa Senhora. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que o Pai vos acolha como filhos e filhas muito amados, na graça e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo, e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo, que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento, para sermos menos indignos de nos aproximar da mesa do Senhor. Arrependidos, peçamos o perdão de nossos pecados. Senhor, que sois o defensor dos pobres, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, sois o refúgio dos fracos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade. Sois a esperança dos pecadores, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor.
Deus Pai de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Com o seu leque, com a sua mão, bem bonito, todo santuário. Glória a Deus nos céus, em paz na terra aos céus. Glória a Deus nos altos céus, nas palmas, nos alegrando, agradecendo a Deus. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons e agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra. Nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos. Paz na terra aos céus, glória a Deus lá nos céus, paz na terra aos céus. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, o Espírito Divino de Deus Pai. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Oremos. Senhor nosso Deus, fazei que a nossa alegria consista em vos servir de todo o coração, pois só teremos felicidade completa servindo a vós, o Criador de todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, vamos ouvir o Senhor. Leitura da profecia de Malaquias. Eis que virá o dia, abrasador como fornalha, em que todos os soberbos e ímpios serão como palha. E esse dia vindouro haverá de queimá-los, diz o Senhor dos Exércitos, tal que não lhes deixará raiz nem ramo. Para vós que temeis o meu nome, nascerá o sol da justiça, trazendo salvação em suas asas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor virá julgar a terra inteira, com justiça julgará. O Senhor virá julgar. Justiça julgará.
cantai salmos ao Senhor ao som da harpa e da cítara suave. Aclamai com os clarins e as trombetas ao Senhor, o nosso Rei. O Senhor virá julgar a terra inteira, com justiça julgará. Aplaudo o mar com todo ser que nele vive, o mundo inteiro e toda a gente. As montanhas e os rios batam palmas e exultem de alegria. O Senhor virá julgar a terra inteira, com justiça julgará. Exultem na presença do Senhor, pois Ele vem. Vem julgar a terra inteira, julgará o universo com justiça e as nações com equidade. O Senhor virá julgar a terra inteira, com justiça julgará. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, bem sabeis como deveis seguir o nosso exemplo, pois não temos vivido entre vós na ociosidade. De ninguém sabemos ou recebemos de graça o pão que comemos. Pelo contrário, trabalhamos com esforço e cansaço, de dia e de noite, para não sermos pesados a ninguém. Não que não tivéssemos o direito de fazê-lo, mas queríamos apresentar-nos como exemplo a ser imitado. Com efeito, quando estávamos entre vós, demos esta regra: quem não quer trabalhar, também não deve comer. Ora, ouvimos dizer que entre vós há alguns que vivem à toa, muito ocupados em não fazer nada. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ordenamos e exortamos a estas pessoas que, trabalhando, comam na tranquilidade o seu próprio pão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cabeça e olhar, pois a vossa redenção se aproxima. Aleluia, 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 Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e ofertas votivas. Jesus disse: vós admirais estas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído. Mas eles perguntaram: mestre, quando acontecerá isso? E que sinal vai ser? Qual sinal vai ser de que estas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: cuidado para não ser desenganado, porque muitos virão em meu nome dizendo: sou eu, e ainda: o tempo está próximo. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorado. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim.
E Jesus continuou: um povo se levantará contra outro povo, um país atacará outro país, haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares, acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu. Antes, porém, que estas coisas aconteçam, sereis presos e perseguidos, sereis entregues às sinagogas e postos na prisão, sereis levados diante de reis e governadores por causa do meu nome. Esta será a ocasião em que testemunhareis a vossa fé. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Sereis entregues até mesmo pelos próprios pais, irmãos, parentes e amigos, e eles matarão alguns de vós. Todos vos odiarão por causa do meu nome, mas vós não perdeis um só fio de cabelo da vossa cabeça. É permanecendo firmes que ireis ganhar a vida. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos no Ministério Presbiteral, que concelebram comigo esta Eucaristia, alguns dos concelebrantes são congregados marianos, dois dos concelebrantes são sacerdotes xaverianos, que estão conduzindo uma romaria de Tabira, neste domingo, aqui ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Meus caros diáconos, queridos romeiros e romeiras, vindo dos mais diferentes lugares desse nosso imenso Brasil, uma saudação muito especial aos congregados marianos que estão hoje também em peregrinação ao Santuário da Padroeira do Brasil, Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Encerramos a Assembleia dos Congregados Marianos no dia de ontem e hoje os congregados, também vindo de diversas partes do Brasil, fazem a sua romaria anual ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Quero saudar também todos aqueles que estão nos acompanhando pela rede Aparecida de Comunicação, pela TV Aparecida, pela Rádio Aparecida, pela internet. A todos também meu abraço e minha saudação. Com esta celebração, queridos irmãos e irmãs, os congregados marianos de todo o Brasil estão encerrando a sua Assembleia Geral e também estão realizando a sua peregrinação anual a este santuário. Aparecida é a sede da Confederação dos Congregados Marianos. E este domingo, queridos irmãos e irmãs, é o penúltimo domingo do ano litúrgico, que se encerra no próximo domingo, dia 20, com a solenidade de Cristo Rei do Universo. Hoje a Igreja celebra também o sexto Dia Mundial dos Pobres. Pela sexta vez, estamos celebrando o Dia Mundial dos Pobres, instituído pelo Papa Francisco, e que neste ano tem como tema Jesus Cristo fez-se pobre por vós. É um texto tirado da segunda carta de Paulo aos Coríntios, no capítulo 8, versículo 9. O Dia Mundial dos Pobres
torna este ano como uma sadia provocação para nos ajudar a refletir sobre o nosso estilo de vida, as inúmeras pobrezas da hora atual, diz o Papa na sua mensagem para este Dia Mundial dos Pobres. Ao concluir o ano litúrgico, os textos bíblicos têm um tom escatológico, isto é, nos falam do futuro definitivo da história humana e também do nosso fim. A palavra de Deus, queridos irmãos e irmãs, nos alerta para o fato de que nosso fim último, nós o preparamos desde agora. E a Eucaristia, celebração do mistério pascal de Cristo, nos é dada em alimento que nos revigora, em nosso caminhar desde já e nos garante a vida eterna, a vida definitiva junto de Cristo. O texto do profeta Malaquias, na primeira leitura, esse profeta que viveu no século V antes de Cristo, depois do exílio do povo de Deus da Babilônia, no tempo da reconstrução do judaísmo, convida-nos a olhar para a frente, para o futuro, para o dia do Senhor, dia em que Deus restabelecerá a justiça, punindo os que praticam o mal e premiando os justos, os que realizam o bem. Na segunda leitura, São Paulo corrige a falsa ideia que havia entre alguns tessalonicenses de que a parusia, isto é, a segunda vinda de Cristo, era iminente, estava próximo. Queridos irmãos e irmãs, nós não sabemos quando será o fim do mundo. Só Deus conhece o dia e a hora do final dos tempos. Enquanto aguardamos a esperança, a vinda de Cristo Salvador, é preciso perseverar no trabalho e no amor para deixar este mundo mais belo do que nós o encontramos ao nascer. Ao passar por este mundo, devemos deixar uma marca, isto é, tornar esse mundo melhor, esse mundo mais belo que Deus colocou à nossa disposição, para podermos deixar também para as gerações futuras uma qualidade de vida melhor, pela preservação do meio ambiente, pelo cuidado com a natureza, com a nossa casa comum. No Evangelho de hoje, com uma linguagem cheia de imagens, própria do estilo apocalíptico usado na época, é preciso distinguir três momentos diferentes aos quais se refere o evangelista Lucas no Evangelho de hoje. Primeiramente, a destruição histórica do templo e da cidade de Jerusalém pelos romanos no ano 70 depois de Cristo. O tempo da missão da igreja, que será marcado por dificuldades, perseguições, é o tempo que nós estamos vivendo, esse tempo entre a primeira vinda e a segunda vinda que nós aguardamos, é o tempo em que estamos vivendo agora, o tempo da igreja, o tempo em que ela é chamada a anunciar o evangelho a todos os povos. E nesse período, a igreja, como diz o seu evangelho, terá muitas dificuldades, será um tempo marcado por perseguições. E finalmente, um terceiro momento, a vinda do Filho do Homem como plenitude do Reino de Deus. Antes do fim dos tempos, queridos irmãos e irmãs, o evangelho fala de guerras, terremotos, epidemias, fome, perseguições aos cristãos. Qual deve ser a atitude do cristão diante dessa situação? O cristão não deve deixar-se dominar pelo medo e pela angústia. Esses acontecimentos trágicos podem ser ocasião para dar testemunho de sua fé. Quanto mais difíceis os tempos em que vivemos, mais se exige de nós coragem, vigor, fortaleza, para dar testemunho também da nossa fé.
O cristão deve esperar e confiar em Deus, que protege seus discípulos, que lhe são fiéis. Só Ele tem palavra definitiva sobre toda a história. Jesus é o Senhor da história, é o Senhor da criação. Só Ele conhece o propósito último das coisas e dos acontecimentos. A nós cabe confiar na palavra de Deus, confiar em Jesus Cristo, que vai conduzindo a nossa vida e a conduz sempre por caminhos seguros e a conduz sempre com vistas ao nosso bem. O Evangelho nos convida, portanto, queridos irmãos e irmãs, a não ter medo, a perseverar em fazer sempre o bem em meio às dificuldades que temos que suportar. Lembremos-nos das palavras de São João da Cruz, onde ele diz: no caso da vida, isto é, no final da nossa vida, seremos examinados no amor aos nossos irmãos, sobretudo aos mais necessitados. O texto do apóstolo a que se refere este sexto ano, Dia Mundial dos Pobres, apresenta o grande paradoxo da vida de fé. A pobreza de Cristo torna-nos ricos. Estamos já para quase iniciar o tempo do Advento, tempo de preparação para o Natal, celebração do mistério da encarnação, da segunda pessoa da Santíssima Trindade, o Verbo de Deus, que assume a nossa natureza humana no seio de Maria, para se fazer semelhante a nós em tudo, menos o pecado. Ele veio para nos salvar, veio para nos mostrar o caminho a seguir na nossa vida, para podermos alcançar a meta para a qual estamos destinados, isto é, gozar eternamente da presença de Deus. Portanto, Jesus, ao encarnar-se no seio de Maria, por obra do Espírito Santo, Ele se fez pobre por nós. Sendo de condição divina, Ele não guardou para si esta condição, mas pelo contrário, veio até nós, abaixou-se, tornou-se semelhante a nós, fez-se pobre, justamente para iluminar a nossa vida, para nos transformar, nos elevar à dignidade de filhos e filhas de Deus, pela graça que nós temos desde o nosso batismo, de tal modo que nós, pelo mistério da encarnação, Jesus, ao fazer-se semelhante a nós, fazer-se irmão de cada um de nós e filhos do Pai, nos deu uma dignidade toda especial. Adquirimos um valor todo especial, não só nós, mas o próprio mundo ao qual Jesus veio também. E ao salvar-nos, Ele também redimiu a própria criação, que aguarda também a sua libertação total no final dos tempos. A riqueza de Jesus é o seu amor, que não se fecha a ninguém, mas vai ao encontro de todos, sobretudo de quantos estão marginalizados e desprovidos do necessário, como diz o Papa Francisco na sua mensagem. Queridos irmãos e irmãs, peçamos a Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, que nos ajude a perseverar com fidelidade no amor de Deus, no amor aos pobres, e que um dia, com ela no céu, nós possamos também entoar eternamente os louvores de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Professemos a nossa fé, rezando juntos: creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica,
na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, erguemos o coração em prece suplicante. Vinde ao encontro de vosso povo, que vos pede confiante. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Conservai-nos na aliança que fizestes com vosso povo por meio de vosso Filho e dai-nos vossa paz. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Santificai vossa Igreja, para que seja fiel ao Evangelho e anunciadora da esperança da salvação aos povos e nações. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Dirigi os passos de nossa comunidade e tornai-a um lugar de encontro, de alegria e comprometimento com vossa verdade. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Dai-nos a graça de corresponder cada dia e cada vez mais com vossa misericórdia. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Firmai nossos passos no desejo de tornar viva e presente a realidade de vosso reino, e que o sino do que estamos vivendo seja muito vivo entre nós. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Rezemos por aqueles que estão participando também do Congresso Eucarístico Nacional em Recife, para que este congresso produza muitos frutos, sobretudo de amor à Eucaristia, e para que também possamos viver a mensagem, a lição da Eucaristia para todos nós, fazer de nossa vida um serviço aos nossos irmãos, sobretudo aos mais necessitados. Rezemos ao Senhor. Senhor, confirmai-nos em vosso reino. Pai Santo, chegue até vós nosso clamor, e amparados por vossa bondade, caminhemos decididos para o vosso reino. Vós que sois nosso Deus, e viveis e reinais para sempre. Amém. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Sobre o altar do Senhor, partilhamos pão e vinho. Com pão e vinho, ofertamos também a nossa vida, a nossa romaria neste domingo, a nossa família, os nossos dons e tudo que somos. De modo especial, ofertamos ao Senhor a Romaria Nacional das Congregações Marianas do Brasil. Meu irmão, minha irmã, você aqui no santuário também pode fazer o seu ofertório, colaborando com a sua oferta generosa nos cofres, ao longo dos corredores. E você que reza conosco aí da sua casa, pode também fazer o seu ofertório através do QR Code que está aparecendo aí na sua tela, ou sendo um membro da família dos devotos. Ligue para nós, 0300-210-1210. Na alegria de ofertar ao Senhor o que temos e o que somos, cantemos ao Deus da vida. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou. O amor é compreensivo, o amor é serviçal, o amor não tem inveja, o amor não busca o mal. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício, meu e vosso,
seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício para a glória do Seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Concedei, Senhor nosso Deus, que a oferenda colocada sob o Vosso olhar nos alcance a graça de Vos servir e a recompensa de uma eternidade feliz, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em Vós vivemos, nos movemos e somos, e ainda peregrinos neste mundo, não só recebemos todos os dias as provas de Vosso amor de Pai, mas também possuímos já agora a garantia da vida futura, possuindo as primícias do Espírito, por quem ressuscitastes Jesus dentre os mortos, esperamos gozar um dia a plenitude da Páscoa eterna. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar Vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Na verdade, ó Pai, Vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o Vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, Vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação.
e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Como filhos e filhas de Deus nosso Pai, dirigamos-nos a Ele com muita fé, com muita confiança, com muito amor, guiados pelo Espírito Santo que clama no nosso íntimo, Abá, isto é, Paizinho. Esse Espírito que reza em nós, reza conosco, nos ensina também a rezar. E iluminados pelas palavras de Jesus no Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a
provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Vamos aproximar da Eucaristia. O Senhor vem a nós na Eucaristia para permanecer conosco como alimento, que é força na nossa caminhada de fé. Você aqui no santuário, que vai comungar, hoje o santuário está repleto, pedimos a gentileza que você possa comungar na frente do ministro, e dê um passo adiante para o seu irmão, a sua irmã, também receber a Sagrada Comunhão. E você que reza conosco através dos meios de comunicação de Aparecida, é o momento de fazer a sua comunhão espiritual. Vamos ao encontro do Senhor da vida. Cantemos. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Congregou-nos num só corpo o amor de Cristo. Exultemos, pois, e nele jubilemos. Ao Deus vivo não tememos, mas amemos, e sinceros uns aos outros nos queiramos. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Todos juntos num só corpo, yeah.
graças e louvores se deem em cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem em cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Acompanhemos a oração pós-comunhão. Oremos. Tendo recebido em comunhão o corpo e o sangue do vosso Filho, concedei, ó Deus, possa esta Eucaristia que Ele mandou celebrar em sua memória fazer-nos crescer na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. E mais uma vez queremos renovar a nossa consagração no coração maternal de Nossa Senhora. De modo especial, queremos consagrar nesta tarde todas as congregações marianas do Brasil. Estendendo as nossas mãos em direção à imagem da Senhora Aparecida aqui sobre o altar, juntos vamos rezar, nos consagrando à Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei, meu Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, cantemos todos juntos pedindo a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus, sede compassivo para com o vosso povo, e não falte vossa ajuda nesta vida aos que lutam pela vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Cristo ressuscitado seja a sua força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E vamos dar uma salva de palmas à Mãe de Deus e Nossa Mãe, a Senhora Aparecida. Todo o santuário saudando Maria. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva! Palmas para as congregações marianas do Brasil! E a você que rezou conosco aí da sua casa, nosso muito obrigado
por fazer companhia conosco. Continue assistindo, acompanhando a TV de Nossa Senhora. Cantemos o canto final. Ao trono acorrendo da Virgem Maria, Jesus.